canal RK Vlogs. A gente vai subir esse morro aqui, ó. Até lá em cima. E eu vou também. Já vai deixando o seu like. Caraca, apareceu a careca. Vamos lá, galera. Vamos subir. Aí, galera. Peraí. Vamos subir o morro lá em cima. Da notificação. Como é que é, Bia? E ative o sininho da notificação. É isso aí, galera. Ó, não deixe de curtir o nosso canal. Deixa o like e compartilha. Estamos começando aí, eu tô meio tímido. Mas tamo junto. Fala aí, mano. Opa, tem uma fogueira ali na frente. Caraca, é muito chão até ali em cima. Olha só. Tá vendo? Ali é a curva. Tem... em 5 meses eu não dou uma caminhada. Mas vamos lá. Tá caindo aí, moleque? Foi a pedra. Imagina se tivesse lá, ó. Olha a morte. Olha a morte, tá lá. Olha lá naquele morro, tá subindo no topo. Olha, nem vai dar. Olha, olha. É isso aí, galera. Não deixe de curtir. Deixa eu mostrar um negócio aí pra vocês, olha só. Tem um bicho aqui, pai. Tá na jura? Ali, ali. Tá na jura. Tá na jura, isso? Caraca, muito bicho subindo. Não sei se dá pra vocês verem. Eu vou virar a câmera, calma aí. Tá na jura. Não dá pra virar a câmera, não. Olha ali, pai. Caraca, galera, não, calma aí. Caraca, meu Deus! Eu sei se vai dar pra vocês verem, calma aí. Caraca! Isso é Tanajura? É Tanajura isso, pai? Olha isso! É Tanajura! Pai, isso é Tanajura? Muita Tanajura. Não sei quem conhece aí. Caraca! Dizem que é sinal que o verão tá chegando, né? Que sobe no verão. Olha onde que a gente já tá. Olha lá no fundo, lá a escadinha. Começamos a subir agora. Vambora. Pai, daqui a pouco a gente vai se pegar. Ali é um formigueiro junto com... Tanajura. É. Calma. Como é que pode? Tanajura é formiga, não é? É. Caraca. Ou é formiga rainha, não é possível. Ui, meu Deus. Tô me sujando com aquela cobra. Boa tarde. É bom que esse galho aqui tem um espinho. Fica tacando pedra não, cara. Era pra trazer o galho. Galera, olha a altura. Não sei se dá pra vocês verem. É alto. O pessoal joga lixo aqui, ó. No meio da natureza. Boné. Vambora. É isso aí, galera. Deixa o seu like. Tem bumbum pra cá. Compartilha aí os vídeos. Vambora. Vai, galera. Vamos? Ai, Taqueira. Gente, sabe por que a Ana Beth falou? Ai, aquela casa caiu ali na pedra. Olha o que a água da chuva faz, gente. Olha isso. A buraqueira. A água vem lá de cima. Embanhando tudo. Bora, gente. Vambora. Ah, opa, o dia que a gente foi aqui, tinha muita lama, né? Gente, é. Aí, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Sabe o que é isso aqui? Aí, galera, pra quem não sabe, isso aqui é um raio que pegou
O tronco pegou fogo e rolou lá de cima até aqui. Olha isso. Ó. Queimadão mesmo. Até as árvores aqui, algumas ficou queimada. Aí o pessoal fala, não foi incêndio. Foi incêndio não, ó, as árvores estão verdinhas. Ali. Ali, pai. Olha lá, tudo queimado ali, ó. Aqui também, ó. Caído. Aí galera, vamos ali ver. Aí galera, segura. Pai, que é isso aqui? É tomate? Aí galera, olha a altura disso. Não sei se dá pra vocês terem noção. Muito alta a cidade lá embaixo. Lá o Viegas. Olha onde a gente tá. Muito alto. Caraca, galera, aí, maneiro esse passeio. Início de filmagem. Com essa paisagem linda. As crianças fazendo merda aí, ó. Fala aí, moleque, tá fazendo aí? Eu tô enganando a Beatriz. Sai da ponta aí, vocês. Sai da ponta, sai. Bora, pai, bora lá, fica lá. Vamos lá, vamos voltar à nossa caminhada. Tomate não. Oi? Não tomate não. Ué, que aqui não é nosso caminhão. Olha lá, pai, ela tá tirando. Não, ela morre. Vamos lá. Galera, damos essa paradinha porque eu tenho que ensinar eles. Não esqueça de deixar o like, compartilha e comenta aí. É, deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho, tá bom, gente? É, ativa o sininho, não esquece pra não. Vocês, pra vocês... Ative o sininho da notificação pra você ficar por todos os vídeos novos. Ih, o Mudim falou, hein? Vambora, vamos voltar a caminhada, vambora. Tá muito legal subir no morro, quero subir muito ainda. Galera, tem umas vezes aí que eu tentei voltar a gravar, mas acabou que eu desisti porque não tava tendo tempo. Mas agora a gente vai voltar firme aí, tentar postar o vídeo, porque eu gosto. Eu gosto de estar filmando, de estar compartilhando com vocês. Eu sei, é muito sobreviver. Muito sobreviver. Ih, pera aqui, isso é alto. Que dá pra orar só três pessoas. Não sobe, não sobe, porque isso aqui é muito alto. Olha, pai, a fuma ali o lagarto. Aí, galera, o lagartinho. No meio do mato, ó. Coisa linda, ó. A natureza é linda, né? Tá bom, né? Que dá pra gente descansar. Isso, não sou possível. Muito alta. Olha o paredão, galera. Não sei se dá. Olha, pra vocês verem. Duas. Uhum. Olha, parceiro. Vamos. Esse paredão aí. Não sei se dá pra vocês verem. Zé é da época da fábrica Bangu. Zé, os escravos que construíram isso aí. Lá em cima também tem um maior paredão. Vou mostrar pra vocês. Vambora.
Vai, passa na frente. Agora tá maneiro essa linda. Peixe. Aqui agora, agora aqui tem vários lugares, né, Pata? Antes não tinha. Gente, borboleta, você encontra aqui vários tipos, tá? Desce água? Aqui descia muita água antigamente, ó. E desce, né? A próxima água fez caminho ali, ó, como fosse uma calha. Ainda tá descendo um pouquinho d'água, mas antigamente descia muita água. Ela cortava aqui o chão, cortava aqui e descia pra lá direto pelo caminho. Tá descendo água agora, mas é pouca. Isso aí é natureza. A natureza é linda. Bora. Bora subir, bora subir, bora subir. Bora, bora subir correndo. Ah, foi, né? Bora. Deixar o quê? Ah, a gente aproveita e bebe água também. Calma, fala sobre os teus jogos aí. Fala aí, pessoal. Gente, eu tô jogando Free Fire e Minecraft. Ó, me adiciona lá no Free Fire, K1-12-289. Muito legal. E, gente, ó, se a gente deixar uma cachoeira, a gente grava pra vocês verem. É, só que aqui vocês vão achar cachoeira aqui não. Por quê? Aqui não, só no outro lado. Vai, vai. Alguma coisa caiu. Mó lagartão. Olha como é que é aqui, galera. Ó. Aqui tudo fechado. Já é floresta de verdade, né? É. Já é uma cagada. Cauã, para. É hora de aventura. Eu pensei que fosse alguma coisa. Eita, saúde. Oi. Eita. Isso aqui. Cajazinho. Olha o cheiro bom, pai. Que é que eu acabei de peidar. Pai, olha essa trilha aqui. Galera, estamos chegando na garganta já. Como assim? Nossa, no meio do morro onde você começa a descer. Olha o cheiro de cajazinho. Cajazinho. Aqui é água de cachoeira. Ah,
Aqui, eu não quero aqui mais tá receber, meu pai. Pai. Ai, que ventinho bom. Ele pai, o cipó aqui, você é cipó? Um monte. Caraca. Aquele cipó lá que eu tava esse coisa. É hora de aventura. É hora de aventura. Não. Só no outro morro. Ah, naquele que a gente foi? É. Ai, tem um grilo aqui, eu acabei de ver. Ah, tá com medo de um grilo, gente. Meu Deus do céu. A gente nunca subiu até aqui, né, pai? É. A gente subiu aqui? É, tipo, tem um mato, viu? Tem um... Será que é um grilo? Não, não tem um grilo aqui, não tem muito. Esse barulho aqui é o quê? Isso é grilo. Essa música é de algum jogo? Cavalo sabe que é aqui. Eu sei, cara. Cavalo que nunca tem. Não tem. É só um cavalo. Ah, não é não. Tem uma gente. Que é gente. Passar aqui com muito cuidado para não cair na lama. Imagina a Bia caindo de bunda na lama. Pai, nem fala, pai. É. Gente, aqui é muito espaçoso. É, galera, chegamos no topo. Uma cruz. Chegamos no... Não sei. Sinistro. Ali tá com água também. Vamos parar aqui. Galera, olha pra lá. Só mato fechado, ó. Olha isso. Filma aqui, pai, também. Olha o buraco. Olha que coisa estranha, gente. Se vocês souberem o que é isso, vocês deixam aí escrito aí no comentário. Olha isso. Pai, cuidado. Olha isso. O que é isso? Tá na jura. Ah, tá. Olha lá. JHS. Se alguém souber o que significa. Ai, calma. Peguei a rainha. Deixa no comentário aí. Peguei. Aí, pai. Aí, gente, ó. Aí, galera. Bora, vem cá, calma. Bora falar com o pessoal aqui. A gente vai descer. Isso aí, pessoal. Estamos no nosso objetivo, que é no topo. Olha isso. Ai, olha o redor. É isso aí, ah, galera. Tá fresco também. Ó, não deixe de deixar o seu like. Aquele like esperto aí para ajudar no canal, ajudar aí no nossos vídeos. A gente tá incentivando a gente fazer novos vídeos. Tá a Bia na área aí do canal Família Kids, Cauã do canal Família Kids, Rafael Miranda do canal RK Blogs. É isso aí. Deixe seu like, compartilha e não esqueça de... Deixar o seu like. Deixar o like e se inscrever no... E o sininho, galera. Se inscrever no canal e ativa o sininho da notificação. Pra não esquece do sininho. Porque quando a notificação pra você não perder nem vidinho novo. Ó, deixe seu like... Compartilha, ativa o sininho e tamo junto. Agora a gente vai descer. Né? Ai, meu Deus. Pai, ô pai, eu acho que esse negócio aqui foi um de... Sei lá, acho que foi uma cumba. É isso aí, galera. Vamos lá, vamos que vamos. Agora vamos descer. Pai, eu vou descer assim. Galera, já mostrei pra vocês como que é subindo. Para o vídeo não ficar muito longo, não sei se está pegando, será? Para o vídeo não ficar muito longo, a gente vai parar por aqui e vai voltar a gravar lá embaixo, porque a bateria está a 19%, a bateria está 19%, está acabando, e vocês viram que o caminho da subida também é muito longo. Ui, meu Deus! É isso aí, tamo junto, daqui a pouco tamo de volta. Vai, calma. É isso aí, galera, não esqueça de deixar seu like e compartilhar. E se inscrever no canal.
Errou! Ó, não esquece de deixar seu like, compartilha e ativa o sininho da notificação para assistir os próximos vídeos. É isso aí, tamo junto, ó. Viemos lá de cima. Valeu!